Acho que é a mesma cena. Eu suponho que toda a gente sabe o que é isto que acabou de tocar. No entanto, podem levantar o... Não há ninguém para responder, não. O que eu vou cantar a seguir tem a ver, essencialmente, com o que acabaram de ouvir. Ou seja, influenciado na marcha nupcial. Ou pela marcha nupcial. No entanto, o que eu pretendo criticar não é a marcha nupcial como forma musical determinada, mas sim as situações que essa marcha nupcial normalmente mascara. Fala-se de um tipo de casamento que é bastante típico nesta terra. A menina, filha ao que se diz de duas famílias, vai casar com o distinto industrial. O resto conta a cantiga. Eu, de qualquer modo, gostava que cantassem comigo, porque é preciso dar a isto um certo ambiente de claustro. Do sobressalto, tão tremenda aflição, que o pai berra mais alto e a mãe com o sobressalto entala os dedos no fogão. E no meio de tanto azar, para aumentar a confusão, até a filha vai casar com um velho industrial de considerável posição. Pouco nos diz, mas a idade é decisiva, e a mãe torce o nariz, faz ensopado de perdiz e adormece apreensiva, apreensiva ou reticente, para o caso tanto faz, pois se casa tanta gente, novo ou velho é indiferente, desde que vivam em paz. Cerimónia, o distinto industrial bebe a água de colónia, diz que é por causa da insónia e começa a vomitar. A seguir vem o ataque, o estertor, o funeral. A família vai a saque, há silêncio na claque, deitam fogo ao arraial. Testamento, anda tudo em roda viva. A noiva fez orçamento, quer um juro de 100% para pagar à comitiva. E a mãe, lacrimejante, para salvar a aparência, diz que o luto é estimulante, que foi asma galopante, mas que acredita na ciência. Música.